Qualquer mesa de festa fica mais rica com uma toalha de tule, por isso vamos mostrar como fazer uma. Compre duas peças de tule com 1,20m de largura, que dobrada ao meio, vai dar 60cm. Uma dica é cortar o rolo ao meio com a serra e sobrepor as duas partes de tule. Use 100m de tule dobrado, que vão somar duas peças inteiras, que depois de franzidos darão 10 metros de toalha. O forro pode ser de TNT, de preferência da mesma cor do tule. No caso do tule lilás, o TNT pode ser branco, que dá um tom muito bonito. O forro deve ser cortado com 80 cm de altura e 10 metros de comprimento. Depois que você franziu todo o tule, fixe-o franzido com a máquina de costura. A 20 cm abaixo da borda do forro. A parte que irá sobrar para baixo do franzido do forro é de 60 cm. Deixando esta barra de TNT sem cobrir, você tem mais opções de toalha, pois na hora de montar a mesa você pode cobrir esta parte com um drapeado de cetim de outras cores, dependendo do tema da festa. Ou então, colocar uma toalha de outra cor e fazer uma composição, como é o caso desta que estamos mostrando.